Obrigado! Fala aí, galera. Meu nome é Poder, grafito há 20 anos. O evento tá fenomenal. Fiquei até assustado quando eu cheguei a quantidade de gente. O Madureira, né? Terra do grafite, terra do Sharpie. Que venham outros eventos desses. Valeu! Fala aí, galera, beleza? Eu sou o João do Povo, tá ligado? Eu tô aqui em Madureira, no evento da Harink. Isso aí, mano. Eu sou grafiteiro desde 2007, mais ou menos. A gente tá aí na pista, na correria, pra fazer o nosso trampo. E essa porra mesmo, o evento tá top demais. A galera que colou tá aí, ó, fazendo um evento lindo. E eu quero agradecer a todo mundo, tá ligado? E, pô, a gente tá aí no nosso trampo. E essa porra mesmo, caralho. Organização. Como sempre, o grafite reunindo aí geral. Os pedestres interagindo, é a melhor coisa, né? Que é a interação com o público, com a rua. E é isso, Charlie. Coração, feito há 10 anos, moro atualmente no Rio de Janeiro, mas sou de São Luís do Maranhão. Moro aqui interagindo com a galera, aprendi um pouco mais. E é isso, galera. Evoluir os rolés para trazer cultura para a nossa nova geração. Mesmo, me considero pintar desde 2003. Em 2001 que eu comecei. Acho que vai fortalecer a cena aí da raiz aí, Madureira. Meu nome é FX, né? Meu apelido. Eu faço 3D maluco esse desenrolado aí. Na pinta há mais de 15 anos já perdi as contas. Mais de 15 anos aí no passe. Tá bom, tá rolando legal. Quase a pinta antiga aí que eu encontrei. É sempre bom a gente vir aqui rever a galera. Pior que satisfação tá presente aí no mutirão da Harink. Eu tô pintando há 5 anos, pouquinho tempo, procurando evoluir. Mas tô coladão com a gangue aí, ó. Tamo junto, rapaziada. Isso aí, galera, beleza? Meu nome é Ops. 16 anos aí na correria de pintura, grafite. Curtindo o evento, que maneiro, vendo a galera antiga aí. Isso é moda aí, mutirão. Valeu? Entendeu? A gente era do Sharpie, mas vamos ingressar pra essa arte aí que é o grafite, entendeu? O evento aí vocês tá show de bola. Tamo junto aí, que vem o próximo, velho. Já tô um pouco tempo na arte, aprendendo com esse cara aqui, ó. O Elmo, tô aí na arte, uma das segunda arte minha. Tô aí aprendendo e curtindo arte com a galera. Meu nome é 79, desde 99, sou aqui com um amigo aqui, tá ligado? Sou lá da Zona Norte, bairro Rio Vasconcelos. É isso aí, irmão. Evento 10, show de bola, valeu? KWS, há 4 anos. Rapaziada, aqui é o Lino, pinto há 15 anos. Pô, o evento tá maneiro, cara. Tá geral pintando aí, vários amigos antigos, amigos novos. A galera tá mais lá na frente, fazendo a tá show. Eu sou o Félix da Rapview, tenho 7 anos de grafite. Pô, o evento tá irado. Graças a Deus encontrando vários amigos das antigas. Muito bom, Harink, que só fortalece. Show. Eu pinto mais ou menos há um ano, tá ligado? E o evento aqui, brother, tá sensacional a energia, eu olho daqui pra lá, de lá pra cá, mó galera, tá bonitão mesmo, mó força, mó irado o meu evento, que cada vez mais aconteça. Tamo junto. Meu nome é Carlos Pacho, pinto desde 2001, criado da pichação, Pacho 95, e o evento tá maneiro pra caralho, é pesado da chuva, mas tá tranquilo, mataria... Show de bola,
tá chovendo, tá só um chuvisquinho gostosão. Essa daí é linda. Dando uma trabalhada aqui. É isso aí. Valeu, rapaziada. Érica Street tá rolando. David Rei, 8 meses na rua pitando. O evento tá lindo, só monstro, só aprendizado. Oi, Graffiti Rider Tiger aí, ó. Original Violente representa. Aí, evento há 5 anos, tá ligado? E é isso aí, o evento Rarinho de Arte Uma, Madureira. Tamo junto, é só brotar, irmão. Que bem. Alô, eu sou o Globá, vindo há 9 anos, estou aqui prestigiando a rapaziada, meu mano Harink, e do nosso bagulho tá bonitão. Tchim, já tenho contato com grafite desde 2000, sendo que eu pintei, parei durante mais de 10 anos e voltei há uns 5 anos atrás, entendeu? 5 anos atrás, então pinto desde então, o evento tá maneiro. Tá gostosinho, show de bola. Começando, rapaziada, live, estúdio de grafite aí, RJ, feito desde os 12 anos, entendeu? Onde tá ligado, tá em paz da vida, já vem de um tempão, o evento da mídia. Agradecer a galera aí pelo suporte, carinho, tudo nosso. Meu nome é Felipe DNZ, pinto há 5 anos, sou grafiteiro da Zona Oeste, pai de Miguel. Tem que acontecer mais, tem que falar mais. A Zona Norte tá acontecendo e
Fala aí galera, meu nome é Marcelo Fanac, tô nessa correria aí há 21 anos mais ou menos, e a gente veio ali hoje pra participar do evento da galera da Rarim, que tá muito foda, espera mais gente, e é isso, é maneiríssimo, valeu mesmo. No JCS, Vito já, sei lá, desde... mano, vai fazer uns anos, 2003, 2005. E esse cara aqui, ó, muito bom também, meu parceiro. Enfim, pô, já tô com uns anos na cena. Pô, tá participando de um evento desse aqui em Madureira, Zona Norte do Rio de Janeiro, subúrbio, né? Coração do subúrbio, mano. E a galera colando, trazendo representatividade pra comunidade através da loja do Arrinque, né? Que é uma loja, uma representação no grafite que vende um dos melhores materiais com preço acessível. Bicho, é inacreditável, tá fazendo parte disso daqui, desse momento, né? E fazendo, deixando como patrimônio da cidade, né, brother? Fica patrimônio da cidade quando um grafite, quando um artista sai de casa, compra um material, faz um investimento pra poder fazer uma arte na rua, que às vezes sem autorização nem nada, saca? Porque é maior burocracia, né? É, e fica como patrimônio, sim, da cidade, onde todas as pessoas que passam sempre estão elogiando, e é isso, né, cara? Avançar o grafite carioca.